hoje nós estamos com transmissão também pela internet, então eu quero saudar aí meus ouvintes. Como é que chama pela internet? É ouvinte, é? Web ouvinte? Ei, Sandro, você que entende esse negócio aí? Seguidores? Caraca, velho, seguidores, hã? Poxa, então eu quero saudar aí os seguidores e hoje nós vamos complementar um pouco o que nós fizemos no café anterior. E por isso, inclusive, depois eu quero convidar quem não esteve no café anterior que visite lá o vídeo, né? Visite o vídeo, ele tem 40 minutos de conteúdo bastante expressivo, coisas muito, muito consistentes mesmo, não é que fui eu que fiz não, mas eu recebi inclusive retorno de pessoas que utilizaram já as informações que estavam lá no nosso vídeo. E hoje também, então, a gente quer abordar com vocês alguma coisa envolvendo o uso de soft skills. Por quê? Porque todo mundo fala muito em novas competências comportamentais, novas competências atitudinais. E aí, como é isso? Né? Como é esse processo? E essas novas competências, elas servem para um monte de coisa. Mas, de repente, as pessoas não estão percebendo onde elas precisam mais, onde elas têm, onde elas não têm. Né? Então, aqui hoje, nesse nosso café, nós vamos trabalhar esses conceitos, né? E vamos ter a oportunidade de ver como que aplica. E como sempre acontece, se alguém precisar de anotações, Renata, passa as anotações aí para as pessoas, se alguém precisar. Nós temos aí um bloquinho de anotações. Bom, o pessoal que está aí pela internet, enquanto a Renata distribui aqui as anotações, quem está aí pela internet, então, vai anotando no seu próprio... No seu próprio bloquinho. Depois até posso mandar um bloquinho aí. Bom, então, distribuído aí. Então, nós vamos trabalhar hoje um pouco do uso das soft skills. E um dos principais lugares onde as soft skills são usadas são na dinâmica de grupos e jogos de poder. Então, eu quero começar hoje trazendo um fato que aconteceu ontem. Ontem o ministro da Economia foi na comissão na CCJ fazer lá um depoimento sobre a reforma da Previdência. Alguém acompanhou mais ou menos o que aconteceu lá? Hã? Alguns aí acompanharam, né? Pois é, então veja só o que aconteceu ontem lá na CCJ. Dentro daquele grupo de pessoas que estavam presentes lá, tinha três subgrupos. Um subgrupo, que é o polo, o movimento oficial, que era composto pelo ministro, pela sua equipe, e pouquíssimas pessoas mais. Pouquíssimas pessoas mais. Tanto é que nas duas primeiras horas da apresentação do ministro, a bolsa caiu violentamente. Por quê? Porque o polo natural, que é a oposição, entrou fazendo seu papel de oposição. E aí, o polo oscilante, que provavelmente deveria ser composto pelo antigo Centrão, não atuou. Não sei se foi um recado para o governo, não sei se foi uma coisa proposital, mas aqui isso seria um movimento normal esperado. Polo condutor, polo renovador e polo oscilante.
seria normal. Cada um fazendo seu papel. Na prática, o que, que nós verificamos? Em vez de haver um movimento, houveram jogos de poder. E eu começo a achar que a atual composição do Executivo ainda não entrou nessa dinâmica. E aí, qual foi os jogos de poder que aconteceram ontem lá na CCJ? O pessoal da oposição fez o jogo da oposição. Né? Contestador, obstrutor, anárquico, virulento, insuflador, divisionista, xingador. Tá? Então, tudo que a equipe da oposição fez foi jogo. Para quem entende, para quem conhece esse conceito, também muito natural. O que ficou fazendo falta? Bom, ficou fazendo falta o polo condutor assumir seu papel de ordenador, porque lá pelas tantas, o ministro também, na sua fala, teve que jogar. Jogo daqui, jogo de lá. Palavras duras, ironias, né? Jogo também. Bom, e aí a grande ausência mesmo foi esse grupo aqui. Esse grupo aqui podia entrar apoiando. Mas provavelmente esse grupo aqui está fazendo o jogo da subordinação. Oportunista, barganhador, não. Olha, vocês precisam da gente, mas como vocês não chamaram a gente está aí, né? Então, para que isso aconteça adequadamente, nós precisamos ter uma visão muito clara de competências comportamentais. E aqui é um exemplo de quando elas têm que ser usadas adequadamente. Quando eu não uso adequadamente as minhas soft skills, a baixaria se instala, que é, de certa forma, o que terminou a sessão de ontem. Tá? A sessão terminou com um jogo entre esse polo e esse. Tá? Então, sim, um flash muito rápido do uso de soft skills, da importância dessas competências comportamentais. É? Mas agora nós vamos ver, então, em termos mesmo de conceito, como que a gente usa tudo isso aqui. Aí eu preparei uma sequência rápida aqui, deixa eu voltar aqui. Né? Sempre a gente começa aqui falando sobre por que esse café com transformação. Tudo está se transformando o tempo todo, e a exemplo do que aconteceu na CCJ lá e a exemplo do que está acontecendo na maior parte das empresas, nós não estamos sabendo ainda como lidar com isso. Essa é a questão. Então, nós precisamos avançar um pouco mais nesse entendimento para saber o que fazer. E é para isso que nós estamos aqui. Bom? Bom, primeira coisa que tem que estar claro para todo mundo é que tudo muda o tempo todo. Tudo muda o tempo todo. E essa mudança, ela já esteve em outros cenários, em outros momentos, é aí mesmo a porta, é isso. Essa mudança já esteve em outros cenários, em outros momentos, mas agora nós estamos vivendo um momento meio caótico. Caótico. Meu professor Túlio, é assim, é o caos na ordem ou a ordem no caos. E aí qual é a questão? O caos contém uma ordem. Só que nós temos dificuldade de interpretá-la. Então, o momento caótico é isso. É a existência de uma ordem, mas que nós temos dificuldade de interpretar. Tá? As soft skills, as competências comportamentais, elas vão nos ajudar a isso. Tá? Bom, para deixar a definição um pouco mais clara, né? Nós temos que olhar o desempenho humano, que ele é uma mistura de hard skills e soft skills, para desempenhar bem
E aqui eu estou simplesmente traduzindo um conceito para dizer o seguinte: as competências mais técnicas, elas são chamadas de hard skills. E as competências mais comportamentais, atitudinais e de sentimento são chamadas de soft skills. Então, qual a grande diferença entre os dois grupos? A principal diferença entre os dois grupos é que esse grupo aqui eu posso adquirir com estudo. Com estudo eu adquiro este grupo. Mas este aqui não basta o estudo. Esse grupo aqui depende da prática. É como você aprender um esporte de alto desempenho. É preciso muito treino. Pense o seguinte: quantos pilotos existem no mundo que almejam guiar um carro de Fórmula 1? Quantos? Milhares. Quantos conseguem de fato o espaço para pilotar um Fórmula 1? 20, 22 no mundo. Quem são esses 20, 22? Aqueles que desenvolverem mais adequadamente determinadas competências atitudinais, comportamentais, intuição e tal. Bom, para o nosso trabalho aqui, eu privilegiei a questão da competência ligada à liderança, porque é quando nós, mesmo não estando em trabalhos ligados à liderança, nós temos que entender que a nossa composição mental, ela tem uma parte mais racional, que é mais faladora, mais julgadora, e ela tem uma parte mais emocional, que alguns autores chamam de self 2. As competências comportamentais, as soft skills, as competências, elas estão ligadas mais a essa parte aqui, que, do ponto de vista mental, corresponde ao hemisfério direito do cérebro. Então, tanto é que o líder, assim, hoje, muito conhecedor, muito cheio de realizações, ele está tendo dificuldade porque ele foi formado num contexto muito racional. Então, a gente tem que olhar, de repente, indo um pouco mais para esse lado mais emocional. Bom, e aí, temos que levar em consideração que a gente tem duas mentes que são interligadas o tempo todo. Uma mente, ela é mais eterna, ela é mais livre. E a outra mente é mais temporária, mais condicionada. A maior parte das coisas que nós fazemos no dia a dia são resultados de um condicionamento. Durante o dia todo, a gente faz um monte de coisa que a gente não pensa. Aí não pensa. É automático. É como escovar os dentes. Você não faz grandes pensamentos reflexivos para escovar os dentes. Faz. É. Guiar o carro? Também não. Pois é, essa é a questão. Tudo o resto que a gente faz durante o dia também está nessa mesma seara. E essa aí é da nossa self 1, muito condicionada. Então, quando eu começo a aplicar soft skills, eu tenho que ir mais para o lado da self 2, que ela é mais livre de sabedoria, de lucidez, tá? E ela tem uns componentes um pouco mais sofisticados. Né? Então, esses componentes mais sofisticados é que traduzem como eu vou usar adequadamente as soft skills. Né? Depois a gente vai mandar também para vocês os slides, vocês também podem completar. Mas a gente privilegiou algumas coisas. Na liderança, então, como é que eu vou usar? Primeiro ponto para usar as soft skills é levar em consideração que os líderes estão precisando passar por determinados estágios de desenvolvimento. O estágio 1 é um líder egocêntrico. O que é um líder egocêntrico? Vocês conhecem algum? Hã?
Conhece algum líder egocêntrico? É. Eita, alguém está dizendo aí que a maioria. Vocês aí da internet, conhecem algum líder egocêntrico? Pois é. Os líderes egocêntricos são aqueles em que a equipe tem que se adaptar a ele. Tá? Eu sou assim, vocês me sigam. É? Bom, aí o estágio 2 já é do líder realizador. Aqui a gente entra um pouco com a liderança situacional. Então, a liderança situacional diz assim: o líder adapta o seu estilo aos níveis de desenvolvimento dos liderados. Não é assim? É. O líder adapta seu estilo ao nível de desenvolvimento dos seus liderados. Então, esse é um processo já de estágio 2. Bom, aí nós tivemos, de uns 15 anos para cá, a ideia do líder servidor. O que é o líder servidor? É aquele que está a serviço do desempenho dos seus liderados. Está a serviço do desempenho de seus liderados. Agora, olha só. Daqui para frente, é meio que uma junção de competências. Agora, esse daqui ele tem que ficar para trás. E nós estamos vivendo, então, hoje, a maior aplicação de competências soft está no que a gente chama de líderes transformadores. Porque essa é a grande mudança do processo. Até recentemente, o líder era aquele que dava boas respostas. E agora o líder é aquele que faz boas perguntas. É aquele que provoca. É aquele que instiga as pessoas a aprenderem. Então, como ele também é um líder servidor, ele dá aporte, ele dá suporte. Ele dá um suporte pleno. Então, nós colocamos aqui, esses conceitos aqui são conceitos que a gente trabalha no, na metodologia. Uma aguinha aqui, obrigado, Renata. A gente trabalha na metodologia ISO, lá na nossa formação em coaching mentoring, a gente trabalha esses conceitos. E o que acontece com o líder transformador? Ele é um líder servidor, mas com um desenvolvimento mais sutil. Por exemplo, formação de tensor. Se eu quero que alguma coisa aconteça, eu preciso preparar o tensor. Isso é coisa do líder transformador. O que é o tensor? O tensor é o clima. O tensor é a energia média que eu preciso propor. Se você não tem clima, a energia que você precisa despender para fazer acontecer aumenta absurdamente. Quando você tem clima, a transformação acontece de uma forma mais natural. Então, esse é o líder que vai trabalhar. Outra coisa importante é o líder que é capaz de usar uma sabedoria subjacente. Gente, se a gente precisasse aprender nesta vida tudo o que a gente precisa para desempenhar bem, a gente não dava conta. A gente já vem com uma sabedoria subjacente da nossa origem, da nossa conexão com o universo, com o multiverso. Né, Márcio? Multiverso, né? Eu estou provocando o Márcio porque não faz nem muito tempo a gente conversou um pouco sobre isso na formação. Então, essa sabedoria subjacente, ela é capaz de guiar e preparar o futuro que nós queremos criar. Então, assim, a gente vai ter que arriscar um pouco mais. O novo líder, ele arrisca mais. Ele sai do conforto do conhecimento e entra para uma seara da sabedoria. Mas ele não sabe se a sabedoria vai responder adequadamente. Esse é o impasse.
Então, o líder pouco desenvolvido, ele tenta se guiar muito em cima do seu conhecimento. E o líder mais desenvolvido, ele vai se guiar pela sua sabedoria. Ele vai se atirar do penhasco, acreditando que lá embaixo é só água, não é pedra. Tá? E a gente encontra muito hoje, por exemplo, um referencial muito forte sobre isso é a teoria U. A teoria U, ela é proposta por um cientista chamado Otto Scharmer, e a teoria U preconiza que você abandone o velho e deixe surgir o novo. Se você não abandonar o velho, o novo não surge. Tá? Se você não abandonar o velho, o novo não surge. A gente nota isso, às vezes, um pouco nos discursos aí. Ah, uma nova política, uma nova ética, uma nova... O que é esse novo? Aí todo mundo quer saber que novo é esse. Se não deixar ele emergir, nós nunca vamos saber que novo é esse. Em qualquer circunstância. Na família, a mesma coisa. Tá? Os novos filhos que nós, o tipo de educação que nós temos que dar. Bom, com relação ao conhecimento, aí nós vamos ter que acessar um conhecimento mais profundo. Sabe qual é? Física quântica, psicologia positiva, prosperidade, neurociência. Então, olha a encrenca que a gente está metido enquanto aplicação de soft skills. Você tem que agregar algumas coisas do estágio anterior, você precisa desenvolver um nível mais sutil e abrangente, usar adequadamente sua sabedoria e conhecer os potenciais latentes. Principalmente a física quântica e a neurociência têm nos dado aportes extremamente valiosos. Então, hoje em dia já se consegue saber com clareza que o pensamento de cada um de vocês aqui está influenciando o comportamento de alguém. Tá? Isso era meio que uma crença até recentemente. Mas nos últimos 10 anos a gente já tem experimentos científicos que mostram como isso acontece. Com o advento das mídias sociais, isso potencializa, porque você pensou aqui, se você publicar alguma coisa, alguém vai ver lá. Então é isso. Ah, e aí, você tem que tomar muito cuidado com aquilo que você pensa. Porque aquilo que você pensa vai ser passado para outros. Queira você ou não. Tá? Então, esse é um processo aqui. Bom, até aqui tudo bem? Tranquilo? Vocês fiquem à vontade, vem pegando café o tempo aí e tal. Essa primeira parte aqui é meio quase que fosse uma aula, mas não é problema de vocês tomarem um cafezinho enquanto isso. Agora, vamos lá. Do ponto de vista prático, eu vou abandonar esse passador, está aqui só me tomando espaço, porque eu vi que ele não... Do ponto de vista prático, o líder servidor, ele já é uma expansão do eu. O líder servidor é uma expansão do eu. Tá? E ele, então, vai carregar o potencial do transformador. E eu tenho, de certa forma, me defrontado com isso, com executivos que eu trabalho e tal, porque nem sempre está muito claro se eu precisaria passar por esse estágio para ir para aquele. Isso eu ainda não tenho muita certeza. O que eu tenho de certeza é que esse novo líder, ele é um líder muito mais humano. Ele é um líder muito mais humano, mas ele não pode ser romântico. Olha a encrenca. O que é um líder romântico que eu falo? É aquele só do paz e amor, sem resultado. Por quê? Porque nós, as organizações, temos que entregar, não é assim o termo que a gente usa? Nossa capacidade de entrega.
Então, a minha capacidade de entrega com soft skills, ela está ligada a esse potencial que eu preciso agitar. Esse potencial que eu preciso provocar nas pessoas. Então, vamos imaginar empresas grandes como Banco do Brasil, Caixa Econômica, Correio. Também empresas pequenas, como uma startup de 2, 3 pessoas. O que que o líder transformador faz? Ele é capaz de ligar o botãozinho do desempenho pleno em 80 mil pessoas. Se ele não fizer isso, as pessoas estão sendo subaproveitadas. É. E o que é que vai fazer isso? É o conhecimento dele? Não. É a sabedoria interior, é a competência mais soft. Tá? Então, numa organização menorzinha, é mais fácil de você ver isso, porque há uma interação. Mas pense numa organização grande. Como é que eu posso utilizar, então, essa sabedoria? Como é que eu posso criar um clima? Tá? Esse é o nosso desafio. Bom, também tenho me defrontado um pouco com estudos e eu percebi que em determinados níveis, em determinados estágios da nossa vida, nós temos sido mais exigidos para algumas coisas. De 0 a 28 anos, mais ou menos, a gente é muito demandado para o microgrupo. Equipe, empresa, organização, família, casal. É? Mas de 28 a 42 anos, mais ou menos, a gente é mais demandado para o macrogrupo. Então, a gente entra normalmente, se você está num trabalho social, por exemplo, você vai ser convidado a transformar o mundo. Se você está numa empresa, você vai ser convidado a dar o seu resultado mais intenso. Aqui, na nossa filosofia ocidental, nós damos muito valor ao alto desempenho de 28 a 42. A partir de 42, as pessoas já começam a dizer, ih, esse aí já está ficando meio velho. Eu que tenho mais de 60, né? Aí vão dizer assim, ih, esse daí então já era. Só que esse já era, ele entra num outro estágio. As competências, as soft skills são demandadas para o seu papel na humanidade. Então, você passa a ter uma importância enquanto agente de transformação social, por exemplo. Enquanto um trabalho voluntário, às vezes. É? Bom, o próximo estágio é o da transcendência. Então, aqui nós vamos fazer uma conexão entre a nossa trajetória pessoal e profissional e o quanto que a agregação dessas soft skills vão me trazer num nível mais elevado. Agora, eu preciso praticar muito nesse estágio aqui no microgrupo. Depois eu preciso praticar muito nesse estágio no macrogrupo, senão eu não acesso esse outro estágio. Eu vou ter uma certa dificuldade para acessar esse outro estágio. Então, as competências atitudinais e comportamentais, elas estão nesse processo aí. Bom, mas eu falei no comecinho aqui sobre complexidade. E aí, eu quero usar esses minutinhos finais aqui da nossa parte de exposição, depois nós vamos debater um pouco e vamos fazer um exercício, como a gente sempre faz em todas as edições, né? Eu quero chamar a atenção que nós temos que olhar. Isso aqui é só uma separação didática. A complexidade ela está entrelaçada. Didaticamente, a gente separa aqui no sistema ISO em 3 categorias, digamos assim. Um, que a gente chama da complexidade dinâmica. Complexidade dinâmica é o seguinte, não existe mais aquela relação dúbia de causa e efeito. Se você fizer alguma coisa e esperar o efeito em seguida, na complexidade isso não acontece.
vai acontecer num tempo e espaço imprevisível. Vai acontecer, mas não com aquela coisa cartesiana que a gente estava acostumado. Ah, então eu dei um incentivo econômico para a minha equipe, o desempenho vai aparecer. Não. Na complexidade dinâmica não é mais assim automático. É? A causa e efeito estão distantes do tempo e espaço. Eu faço alguma coisa agora e o efeito vai acontecer num tempo imprevisível. Ele vai acontecer. Inclusive, tem estudos científicos agora que mostram que é possível modificar o passado. Tá? É possível modificar o passado. Quem depois tiver interesse nisso, me escreva, eu mando algumas referências específicas. A gente pode modificar o passado. Tá? Por quê? Porque do ponto de vista quântico, o tempo e espaço não é na mesma dimensão do tempo e espaço que a gente conhece aqui, cronológico. Então, eu posso sim mexer no passado, se considerar uma visão mais quântica. É meio maluco esse negócio. Né? É meio maluco. Vocês não escutam isso em muitos lugares por aí, não. Tá? Mas acreditem, é possível. Tá? O pessoal lá da internet, o Evaldo pirou, né? Não, pirou não. É possível. Então, aqui, qual que é a nossa atuação como soft skills? Enxergar o sistema como um todo. Chegar ao sistema como um todo, assim, intensamente. Tá? Considerar todo o processo sistêmico. Bom, existe a complexidade emergente. Essa é a que mais nós estamos enxergando nesse momento. Por exemplo, destruição de empregos, destruição de valores sociais, surgimento de novos cenários, né? São os modelos disruptivos de inovação e mudança. Nessa dimensão aqui é onde as soft skills estão mais sendo usadas agora. Tá? Por exemplo, a abordagem do sentir e o presencing. No ano passado, no mês de setembro, eu tive a oportunidade de fazer um trabalho com uma entidade internacional, isso até está no meu blog, depois tem lá um relato. E nós usamos uma técnica de abandonar o passado e deixar o que emerge surgir. Claro que não anunciei isso previamente quando programei o trabalho lá com as pessoas, senão eles iam achar que eu estava maluco. Vamos esquecer o passado e deixar surgir o presente. Mas depois que aconteceu, eu contei exatamente o que foi que a gente fez. É, e tinha a ver lá com o desastre ambiental de Mariana. É. Então, agora, talvez a gente precisa, nesses mais do que nunca, esquecer tudo que se sabe sobre passado de contenção de barragens. Tá? Esquecer tudo que se sabe sobre desempenho de organizações e deixar surgir um modelo novo. Porque se você não deixar surgir um modelo novo, você vai ficar consertando pequenas coisinhas. E não é suficiente. Não é. Não é suficiente. Então, essa aqui a gente chama da abordagem do sentir. Eu tenho que fazer um pouquinho, sentir, fazer um pouquinho, sentir, fazer um pouquinho, sentir, fazer um pouquinho, sentir. Design Thinking usa um pouco isso, quando fala assim, erre rápido e barato. O que é errar rápido e barato? Fazer um pequeno experimento. Né? Por quê? Porque não há precedente na história que diz o que você tem que fazer. Não há referência, não há modelo, não há paradigma. O único jeito que tem é experimentar. Tá? Bom, em terceiro ponto, nós temos a complexidade social. Né? A complexidade social reside principalmente naquilo que a gente conhece genericamente por diversidade.
Mas a palavra diversidade, ela ainda não explica em profundidade isso. O que é complexidade social? É a existência de visões muito diferentes entre as pessoas. Muito. Muito diferentes. Nós vivíamos num mundo muito mais pasteurizado. Tá? Agora nós temos que conviver com movimentos de gênero, com diversidade de raça, com complexidade de modelos mentais, com o filósofo Olavo, com um monte de coisa, e as pessoas estão dizendo, é um absurdo isso. A pessoa que vê essa diversidade e fala, é um absurdo isso, está com um discurso babaca. Porque essa é a grande riqueza do momento, é a diversidade social. Agora, nós não sabemos lidar com ela, não. Não sabemos. Por quê? Porque estamos muito presos nos modelos antigos. E os modelos antigos não tinham isso. Então, essa é uma oportunidade de aplicação de soft skills. Beleza? Até aqui? Hã? Bom, Evaldo, precisamos aterrizar um pouco, né? É. Acho que está na hora da gente fazer um exercício para ver, assim, como que eu posso aplicar isso agora? Não adianta nada eu ficar com isso aqui na, né? E não poder fazer nada, tá certo? Como que nós vamos fazer esse exercício aqui? Eu separei aqui um grupo de situações que representa uma aplicação adequada de competências comportamentais, atitudinais. Também é preciso ficar claro que as soft skills, elas não têm uma denominação, uma qualificação ainda muito exata, a exemplo do que tinha outras competências que a gente lidou lá no modelo gestão por competência, lá de 96, né? Lá no trabalho da Terra Cap, né? Então, aquelas competências, elas tinham umas descrições, essas soft skills, ela ainda não, sabe? Tá muito clara, né? Então, aqui, ó, aplicação de soft skills numa organização, no trabalho em equipe, sinergia, produtividade, cooperatividade, competitividade, gestão de mudança. Essas dimensões aqui são muito adequadas para a gente aplicar competências comportamentais. Na liderança, valorização da gestão de pessoas, potencialização do capital intelectual, ética e sustentabilidade, o clima organizacional e o tensor, assertividade em sistemas complexos e na visão, algo que eu chamo de cabeça banda larga. O que é cabeça banda larga? É essa visão ampliada. Vocês estão aqui para ter visão ampliada. A visão comum, ela está presente aí nas pessoas comuns. Vocês escolheram estar aqui porque não são pessoas comuns. Então, vocês têm essa cabeça banda larga. E, por exemplo, no design de negócio é muito usado hoje essas competências comportamentais. Principalmente quando se fala em jornada do cliente. Eu não consigo pensar em design de negócio e jornada do cliente sem inserir fortemente as soft skills. Por quê? Porque a jornada do cliente é comportamental. Na linha de lá estão aplicações inadequadas. Quando eu não aplico as soft skills, tá? Jogos de poder, aqui eu tenho trabalho em equipe, lá eu tenho trabalho em grupo, é diferente, é mais cartesiano. Importância só em produção, derrubar o concorrente, né? Manter o status quo que eu tenho hoje, e aí tem uma listinha. Então, qual que é o exercício que eu gostaria de fazer? Agora, primeiro, 3 minutinhos, porque nós temos o compromisso de começar sempre 8h30 e terminar 9h30. Nossa atividade é tempo definido. Então, primeiro, 3 minutinhos para individualmente vocês elegerem quais são os pontos ou coisas que vocês já entendem que aplicam, soft skills, ou coisas que vocês acham que ainda não aplicam adequadamente. Então, cada um de vocês vai assinalar 3 tópicos, pode ser em qualquer um dos lados.
com o seguinte, Tony, aqui eu preciso aplicar soft skills. Pode ser aqui desse lado ou lá de lá. Primeiro, individualmente, assinalam 3 tópicos. Depois vocês vão conversar em trios. Pessoal que está em casa aí, no, pessoal que está na internet, tá? Separem e anotem 3 dessas dimensões e onde você acha que vale a pena vocês terem uma atenção especial para a aplicação de soft skills nesse conceito. Né? Enquanto o pessoal aqui da sala faz o exercício, estou me dirigindo aí ao pessoal da internet, ó, que está aí, ó, Tostes. Ô, Tostes, você ainda está no Senado, cara? Cadê você? Hã? Abigail está aí também, Eugênia, minha vice-presidente, Eugênia, que legal. Andréia, professor Vanderlei e outros que estão aqui presentes na nossa transmissão. Obrigado aí e vamos ver a sua listinha. Quem sabe depois vocês escrevem aí no chat, o Gabriel me passa aqui, nossa equipe está acompanhando, eu particularmente não consigo acompanhar todo o chat, embora ele está aqui, né? E aí a gente pode inserir aqui. Comigo aqui, obrigado ao pessoal da internet por esperar, né? É claro que aqui a gente tenta levar para uma coisa pragmática. Nem sempre sabemos exatamente como fazer. Tranquilo isso, tá? E essa é uma das riquezas das soft skills. É uma busca constante. A soft skills não é algo que você adquire assim, no estalar de dedos. Às vezes você lê um bom livro e você tem alguns insights, mas a soft skill precisa adquirir. Aí eu quero ouvir pelo menos 2 pessoas para ver o que rolou aí. Quem quer falar? Assim? Coisa que rolou aí, pelo menos 2 pessoas, a gente tem tempo só para isso. Hã? Quem quer falar? Vamos lá? Olha, aqui no nosso grupo foi colocado que existe assim, uma linha muito tênue entre um campo e outro, e falou de trabalho em equipe e trabalho em grupo. Uhum. Né? Então, assim, são coisas muito parecidas, porém diferentes. E assim, particularmente, quando teve tempo de substituto, eu, como trabalho de teatro corporativo, toda essa questão de soft skills, isso é muito, muito importante, muito aflorado na gente. E eu acho que a gente também tem que ter muito pé no chão, planejamento. Às vezes a gente fica muito no campo soft skills, né, nessas coisas, no humano, mas você tem a parte técnica que é importantíssima. Tem que entregar. Então, por isso, planejamento é muito importante. Muito bom. Quem mais quer falar? Mais uma pessoa? Temos um, né, alguém que quer compartilhar o que rolou? Eu vi que tinha um grupo ali só de meninas, né? Grupo eminentemente feminino. O que é que rolou aí? Né? Diz que os homens sempre têm curiosidade de saber o que as meninas falam no banheiro, né? Aqui, de repente, a curiosidade de saber o que as meninas falaram no grupo, né? Bom, para mim, assim, eu entendi que no meu desenvolvimento pessoal, necessariamente seria algo em gestão de mudanças. Uhum. E percebo que essa transformação do universo administrativo, né, no mundo dos negócios, ela traz uma incerteza, né, uma insegurança. E a colega usou a palavra riscos, e eu acho que é muito adequado. Porque a gente tem que ficar fazendo gerenciamento de riscos, né, aceitar alguns, mitigar outros. E isso para mim é muito complexo. Se fosse possível, eu gostaria de desenvolver mais habilidades em gestão.
Legal, muito bom, gente. Bom, então olha só, como eu disse, eu preparei, assim, primeiro assim, quero dizer que estamos já no finzinho, esperando mais uma vez ser trazido alguma coisa palpável, né? Porque eu às vezes fico um pouco angustiado com coisas, a gente lida com coisas muito etéreas, lida com coisas muito sutis, mas a gente tem que entregar. A gente tem que comparecer, a gente tem que mobilizar as pessoas. E esse é o tom dos nossos cafés com transformação. Que vocês saiam daqui transformados em alguma coisa, né? Espero que todos vocês saiam transformados. Mas eu quero aproveitar para fazer também aqui um comercial da nossa empresa, né? Nós estamos fazendo duas turmas de formação em coach mentoring, uma aqui em Brasília, no dia 1 a 5 de maio. Esses conceitos que nós lidamos aqui são trabalhados. Eu estou vendo aqui, o Márcio já esteve com a gente, a Cleusa também há muito tempo, né? E aqui, o preço desse curso é R$4.500 e a gente dá um desconto com pagamentos antecipados. Nós temos também uma turma em Curitiba, o pessoal aí da internet que tiver interesse, turma em Curitiba. Bom, exclusivamente para quem está aqui ou está na internet, nós temos uma promoção de somente duas vagas com desconto de R$300. R$300 no valor da inscrição que está vigente hoje. A inscrição que está vigente hoje é R$3.497. Então, para quem está aqui, se tiver interesse em fazer, nós temos um desconto que viria para R$3.197. O bônus são duas sessões de mentoria e um curso de gestão de conflito. Quem tiver interesse, fale aí com a nossa equipe e pode fechar a inscrição até amanhã. Renata, pode entregar a folhinha da avaliação? A gente sempre também pede uma avaliaçãozinha de vocês e indicação de pessoas que a gente possa convidar para os próximos cafés. A gente está ajeitando a agenda, eu ainda não tenho marcado com exatidão o dia do próximo, mas vocês serão os primeiros a serem avisados. A gente sempre avisa pessoas do próximo café, né? Enquanto vocês preenchem aí, eu queria ouvir uma palavra de cada um de vocês, como foi essa experiência, né? Uma palavra. Quem quer? É. Muito boa. Pode ser uma hashtag. Muito boa. É hashtag muito boa. É. Diga lá. Esclarecedor. Esclarecedor. Enriquecedor. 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 É, que mais? Inovador. Valeu. Transformador, legal. Instigador. Desafiador. Acho legal isso, né? A gente se sentir desafiado, né? Muito bom. Bom, palmas a todos vocês que estiveram aqui. E com isso, a gente encerra aqui. Nosso café está servindo, mas eu quero tirar uma foto do grupo todo. A gente sempre tira uma foto do grupo todo.